olá, você é meu telespectador. Em tempo de Natal, olha eu aqui, travês no Mega Shop, com Natal surpreendente. Aqui a nossa Lívia Paulucci, que tem tudo a ver com essa casa aqui, que faz e acontece, sobretudo, 15 de novembro. Eu estou gravando agora, você vai ver depois. Olívia, mais uma vez, um tema surpreendente e que envolvente também, né? Me conte tudo, aliás, conte tudo e não esconda nada. Vamos lá. Qual que é o tema desse ano? O tema é Natal dos Ursos. A gente investiu numa decoração bem lúdica e, ao mesmo tempo, ela é rústica. Ela foi feita com uma madeira que chama coçaneira, que é uma madeira bem rústica para dar esse tom de estamos na casa do urso, no meio da floresta. Como é que escolhe um tema desse aqui? Como é que passa por quê? Olha, é um momento, como é que é esse filme? É igual o carnaval, a gente escolhe a decoração em fevereiro para vir em dezembro. Né? E aí é o resultado de uma conversa com a empresa que faz a nossa decoração, que é a Tríade. E aí ele Qual que é a empresa? Tríade, é uma empresa famosa, de São Paulo, está com a gente há alguns anos já na decoração. E aí a gente cria quatro mãos e o resultado é esse aí que todo mundo pode ver a partir de hoje. Bem, surpresas, diversão, interação? Né? Surpresas, diversão, tem muita coisa para criança, né? Além de todos os cenários que as crianças podem tirar foto, temos trenzinho, escorrega, gira. Então, além da decoração ser lúdica, ela é interativa. As crianças podem brincar dentro da decoração. E o Papai Noel vai vir? Pode pegar aí uma fotinha com o Papai Noel? Esse tranquilo? Esse ano temos o Bom Velhinho, ele está na casa dele, no primeiro piso. E lá pode tirar a foto com o nosso tradicional e querido Bom Velhinho. Estou vendo aqui uma bandinha passar por aqui, temos imagens aqui do Felipe aqui. Que passa aqui, o que é? Você faz parte também dessa alegria hoje do 15 de novembro. Exatamente. Hoje, oficialmente, a gente inaugura, então a gente quis dar esse clima gostoso de Natal com músicas natalinas. E bons fluidos aí para que o Natal seja um Natal maravilhoso, não só de vendas, mas de energias boas, de coisas boas para o ano que vem também. Bem, tem um jardim suspenso, hoje está chovendo, aparece que temos imagens aí também inéditas, né? E tem uma árvore Natal lá fora. No jardim suspenso tem novidade, que é uma independente do espaço do Dog, né, que é um sucesso aqui, uma interação, mas também agora um espaço para criança que foi recentemente inaugurado, não é isso? Exato. A gente tem, chama de jardim suspenso, é uma área no Piso Mariana, que a gente chama uma área de descompressão, que é um espaço aberto, onde a gente tem a fonte, jardins, e agora a gente tem um parquinho para crianças, é um parque de 1.000 metros quadrados, onde as crianças podem brincar, são vários brinquedos, também tem cenários para tirar fotos, então vale a pena conhecer. E tem o Parcão também, que é um espaço pensado para os cães, para quem são pais de pet. Para fechar, e a árvore de Natal, que é também icônica aqui para Belo Horizonte, né? Um presente para Belo Horizonte, mesmo porque aqui no terraço, aqui no estacionamento, dá uma visibilidade muito grande, não é isso? O objetivo é a nossa árvore, tem vários anos que a gente já faz, é um presente mesmo para a cidade, é um símbolo do Natal. E é uma árvore de 40 metros, toda em LED, toda iluminada. E cada ano que passa, a gente muda o tema, muda as cores, mas ela continua sendo um símbolo da cidade. Obrigado, garota. Obrigado. Parabéns aí para vocês. No bom sentido, faz o que? O Mega Shop, através aqui da moça, da menina do marketing, que é a Flávia Lousado. Aqui, mandando bem mais uma vez com a árvore do bem, né? Situa aqui, contextualiza aqui o nosso telespectador o que vem. Não é a primeira vez, mas é solidária, é a bola da vez, não é isso? Né? Isso. A gente já fez em outros anos e esse ano a gente repete. A Árvore do Bem é uma ação social que a gente faz para crianças em vulnerabilidade do nosso entorno, instituições que acolhem e apoiam essas crianças. E é super bacana porque a pessoa pega aqui um cartãozinho. Nesse cartãozinho vem o nome da criança, a idade dela e a instituição. E aí ela compra um presente, cola esse cartãozinho no presente e coloca ali naquela portinhola. Aqui, vem comigo aí. Aí coloca aqui então. Coloca aqui o presente.
presente. Opa! Vai. Coloca aqui o presente. Tá, e aí? E aí depois, no dia 20 de dezembro, a gente distribui todos esses presentes para as entidades. Muito legal. É um projeto super bacana, faz parte de um projeto da Multiplan, do Multiplique o Bem. E uma das nossas questões é fazer o Natal de várias crianças também feliz. Bacana, bacana. Agora, detalhe, vem uma promoção aí também que está começando agora. E também toda essa decoração, eu ia perguntar a Lívia aqui, mas sobrou para você aqui. Como é que é isso, de que forma que aqui o lojista de vocês, ele se beneficia de todo esse esforço que vocês têm para dar essa decoração? Esse entusiasmo todinho aqui, obviamente, para chegar junto, não é isso? Né? Não, tem a questão do encantamento com o cliente, que eu acho que é a coisa mais importante, o Natal traz isso, né? Uhum. E para além desse encantamento, é uma época onde as pessoas compram e se presenteiam muito, né? Ah. Então, as ações que a gente faz são para incentivar o lojista e agraciar os nossos clientes. Eu acho que isso é o mais legal. E no dia... E a promoção? E no dia 23, inicia a nossa promoção, agora no dia 23 de novembro, que vem incrível. Nós vamos fazer uma promoção de comprou, ganhou com Panetone, da Copenhague, e vamos sortear 3 Fastback da Fiat. Bacana. Então vai ser uma promoção bem, bem vencedora. Fora que uma delícia, né, de Panetone. Essa alegria. Ok, mensagem final aí, né? Chega junto? Vem, gente, porque vem comigo. Tá incrível. Vamos dar um abraço aqui, aqui, ó. Aí a gente fala junto. Feliz Natal! Ei!